Agora no Ai Amigos Esportes, vamos ver a classificação geral e os próximos jogos no fim de semana pela sexta rodada do Campeonato Paulista 2018 da Série A3. A sexta rodada em turno único do Campeonato Paulista 2018 da Série A3 começará no sábado com 5 partidas. Logo às 11 horas da manhã, horário de verão de Brasília, em Indaiatuba, no estádio Ítalo Mário Limonge, o Velo Clube Rio Clarense buscará um bom resultado contra o mandante, o Atibaia. Às 4 horas da tarde, horário de verão de Brasília, em São José do Rio Preto, no estádio Anísio Haddad, o Mojimirim buscará a primeira vitória na Série A3 contra o Rei dos Empates, o Rio Preto. No mesmo horário, em Santa Bárbara do Oeste, no estádio Antônio Lins Ribeiro Guimarães, depois de vencer a primeira, o Rio Branco da Americana terá duelo regional contra o embalado vice-líder da Série A3, o Capivariano. E também no mesmo horário, em Guaratinguetá, no estádio Professor Dário Rodrigues Leite, o Mantiqueira enfrentará a Portuguesa Santista. E às 5 horas da tarde, horário de verão de Brasília, em São Carlos, no estádio Professor Luiz Augusto de Oliveira, o São Carlos receberá o Marília. Classificação. A classificação da Série A3, o líder é o Noroeste com 13 pontos, em segundo lugar está o Capivariano com 11, em terceiro lugar estão empatados Monte Azul, Atibaia e Velo Clube Rio Clarense com 10 pontos, em sexto lugar estão empatados Esporte Clube São Bernardo e Portuguesa Santista com 9 pontos, em oitavo lugar está o Taboão da Serra com 8, em nono lugar estão empatados Olímpia, São Carlos e Rio Preto com 7 pontos. Em 12º lugar estão empatados Grêmio Osasco e Barretos com 6 pontos. 14º lugar é a Matonense com 5. 15º lugar estão empatados Desportivo Brasil e Rio Branco de Americana com 4 pontos. 17º lugar estão empatados Mantiqueira e União Agrícola Barbarense com 3 pontos. 19º é o Marília com 2. 20º o Mojimirim com apenas 1 ponto conquistado. Próximos jogos. A sexta rodada em turno único do Campeonato Paulista 2018 da Série A3 encerrará no domingo 4 de fevereiro com as outras 5 partidas. Às 10 horas da manhã, horário de verão de Brasília, na estância de Olímpia, no estádio Maria Tereza Breda, União Agrícola Barbarense irá em busca da reabilitação contra o time da casa, o Olímpia. No mesmo horário em Barretos, no estádio Fortaleza, o Barretos receberá o líder Noroeste de Bauru. Também no mesmo horário em Bebedouro, no estádio Sócrates Stamato, a Matonense enfrentará o Grêmio Osasco. E também no mesmo horário em Monte Azul Paulista, no estádio Tacília Patrícia Arroio, o Monte Azul receberá o Taboão da Serra. E às 8 horas da noite, horário de verão de Brasília, em São Bernardo do Campo, no estádio do Baetão, o Esporte Clube São Bernardo enfrentará o Desportivo Brasil pelo encerramento da sexta rodada em turno único do Campeonato Paulista 2018 da Série A3.